E aí, pessoal do YouTube, hoje eu estou aqui com o meu unboxing do, do meu do meu do meu console que eu vi. Isso é isso é a Luatech. Isso é a Luatech. Isso é a Luatech. Vamos abrir, vamos abrir esse, vamos abrir, vamos a, tá bom. Vamos abrir aqui. Aí. Aqui, aqui tem um cabo A. Aqui tem um cabo A. Aqui tem, aqui tem um cabo. Aqui tem um cabo. Não. Aqui, aqui tem um cabo A. Vê que esse é para conectar na TV, que é para conectar na TV. Amarelo é vídeo e o branco e vermelho é áudio. Ai. Essa aqui é pra. Essa aqui. Essa aqui é. Esse aqui. Esse, esse aqui é um. É um. É. Que você dá. Essa aqui é um negócio que dá pra ligar. Que dá pra ligar o console com esse. Console com essa. Com essa aqui. Esse é o, esse é o controle, esse é o controle que dá pra jogar mais jogos, mais 620 jogos que dá. Aí tem dois controles aqui que é para dois, dois, dois jogadores, mas para mim eu vou usar um jogador, tá bom? Isso aqui é um console que dá pra que dá pra que dá pra que dá pra usar esse na televisão. Esse esse é o botão de power que vai ligar aqui, que vai ligar o console. Esse é o botão, esse é o reset que vai reiniciar o console. Esses são esses são os esses são os controles de porta que vai conectar esse aqui no console. Olha, ó, olha, se eu punhar aqui, aqui nessa aqui, aqui, esse aqui, ele vai conectar agora e dá pra ligar muitos jogos aqui. E então tá bom, vamos aqui. Esse aqui é a lista de jogos aqui. Tem 620 jogos aqui. É. Olha só quantos jogos tem. Tem uma. Você pode jogar tantos jogos como que tem. Tem o Mario e todo. Tem Mario e todo. E todos os jogos tem aqui. Esse console é parecido com o Nintendo, mas é diferente. Mas é diferente. Mas esse aqui são diferentes. Ele. Aqui é diferente. E todos são diferentes. E todos são diferentes. Então, agora sim. Agora sim, esse é o meu unboxing do. Esse é o meu unboxing do meu console aqui. Obrigado por assistir. Se você gostar desse vídeo, deixa o like e inscreva-se no canal. Tchau!